rapaz que ele tava aqui, assim. Michael Phelps. Nada, meu irmão. Não, merda. O cachorro vai vai nadar, cara. Não, peraí, eu quero atravessar a rua. Vai, não, meu. Eu pensei que ele ia nadar, cara. Vai. Agora vai ser 100 metros de distância. Eu achei isso, velho. Viu, cara? Tá muito lindo, cara. O cachorro, velho, como é que pode? Não tava bêbado, velho. Tu viu? Cara, ele deu, baixou a bombadinha ali. Viu, mas também ele passou assim a rua, nem andou, né? Pô, faz aí, eu vou matar essa rua. Agora vai. Vai todo mundo. Todo mundo, todo mundo. Ah, na hora. E grava aí.